Seu Milton, peraí, um momento. Senhora, Pois vou não? estar revistando aqui a senhora aqui, ok, por favor. Não, senhor, porque o senhor sabe que apenas policial feminino pode me revistar, ok? Tem dessa não, meu cidadão. Não, lógico que tem, senhor, De lógico que acordo com tem. a lei aqui Não, da nossa senhor, não, cidade senhor. aqui, de acordo com a lei Não da nossa tem. cidade aqui, Não, do senhor, não, estado de senhor. São Paulo aqui, Não, senhor, não a concordo. gente tem a permissão, sendo policial feminino, policial Não, masculino, a senhor, gente não, tem a senhor. permissão sim de estar revistando a. Não, Eu não, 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 peço que o senhor. senhor. Não, senhor. Peço que o senhor se mantenha aí em silêncio aí, Tá na ok? rua, parceiro. Vou estar dando a revista no senhor aí. Coitado. Calma, senhor. Ô, Calma, senhor. Cabo Alexandre. Calma, senhor. Cabo Positivo, Alexandre. senhor, ok? Positivo, capitão. Encaminha eles pra DP lá, cara. É, eles querem Positivo, prestar capitão. queixa. Eles querem prestar queixa contra eu e o meu parceiro aqui. Eles vai não, meu Que é parceiro. isso, Eles cara? O vão. senhor tá Vai me pra encoxando por delegacia acaso? O lá. senhor está me Leva eles encoxando? lá. Por acaso é isso? Negativo. O senhor Estou está. pegando O no senhor seu está. braço. Ah, ok, senhor. Por favor, respeito que eu sou uma dama, ok? Nossa, que porra é essa? Meu Deus do céu, tá bugado! Ô, quem que tá no carro aí junto comigo? Eu? Tá bugado aí pra você, O cara tá me parando pra me Pra mim, revistar tu não tá aqui, dentro, velho. não, viu? Bora revistar você aqui. Se você falar muito, eu vou dar logo um tapa Já na sua fui cara. revistado, tá na Ah, polícia. agora o senhor bate em mulher, é Eu isso já fui mesmo. revistado. Ok, senhor, mas eu vou tá Não, revistando senhor, aqui, por que senhor. que tá todo mundo me revistando nessa Você sabe o que porra? eu fiz Que enquanto porra eu tava é essa? preso? Eu não fiz O nada, senhor cara. sabe que não pode me revistar que é só mulher, ok? Você tá achando. Cidadão, O senhor está cidadão, é o usando. O senhor seguinte. está abusando da autoridade, ok? Cabo, fica comigo. Negativo. Tá bom, você vai fazer o quê? Fala pra mim. O que O você que vai que eu vou fazer? fazer? Quem é Vou anotar você? o nome e vou matar Melhor do que vocês tu, dois, cara. ok, senhor? Eu te prendi uma vez, É. parceiro. Fica tranquilo, galera. Fica tranquilo. A vida tem volta, o mundo dá voltas. A gente Então, pode morrer hoje, mas a gente senhor. volta daqui a 15 minutos. Fica tranquilão aí. O senhor sabe 15 que minutos? tudo que Ó, vai um eu não dia pedi volta, ok, reencarnação. senhor? Eu acredito em reencarnação, tô lei do demônio. O senhor sabe que tudo que Do vai um dia volta, Satanás. né? Então tudo que o senhor fizer comigo vai voltar pro senhor também. Olha só. Senhores, Eu senhores, eu quero. peço que todos os senhores, ok? Senhores, saiam do local, ok? Senhor, se permaneça aqui, por favor. Cidadão, Você falou que permaneça acabou lá. de sair Ô, meu campeão, o senhor eu pode me saio do soltar? local. Por acaso o Eu senhor tô pode me falando soltar? Você tá me agarrando aqui, eu não tô gostando disso, dessa abordagem, não. Tô falando com os Ok? senhores aqui. É, senhores policiais, eu peço que todos os senhores, no caso, saiam do local e me deixem para conversar com eles aqui, ok? O cara tá me puxando aqui, ó. Senhor, por favor, me solta, senhor. Lá, Eu não tô gostando dessa lá vou abordagem. Alexandre. Seu jeito. Por favor. Eu vou pedir para que todos vocês que são os Alexandre. chamados aí, saiam do. É, fiquem Pode encostados falar, na capitão. parede, por favor. É, o Ô cara rapaz, tá. ô policial. O cara tá aqui, ó. Ele tá me agarrando aqui, tá me É usando de para mim. soltar, é para soltar, para soltar. Pra Solta ela. soltar, campeão. Obrigado, hein? Obrigado, Ok. campeão. É, Agora pode ir encosta na embora. parede ali, senhora, Vá com por favor. Deus. Encosta na parede ali, senhora, por favor. Cara folgado esse Policial, como daí, hein? você retira? Vamos lá. Primeiramente, eu peço desculpas aí pela abordagem truculenta, mas nós estamos tendo um problema aí com alguns meliantes na cidade. Ok, sem É, problema, senhor. referente aí a lei, referente à lei estadual aí do estado de São Paulo. É, ficou liberado pelo governo um oficial masculino estar revistando um integrante feminino, ok? Qual Então, qual mostra a código? lei, por Qual favor. é, eu não sei que lei é essa. Qual o código, senhor, por favor? De acordo, não existe nenhuma lei que impeça ou obrigue aqui dentro do estado de São Paulo Existe sim, a desculpa, existe um. sim. Entendeu? Me prova o contrário. Referente. Senhor. Senhor, posso continuar falando? Você pode, mas eu quero que você me prove. Então, olha só. Não existe nenhuma lei que impeça o fato de um policial masculino estar revistando uma mulher. É, eu acho que eu. Caso o Nesse senhor. Lei do respeito, né? Desculpa, senhor, mas nesse caso eu preciso falar que tem sim, que apenas mulher feminina pode revistar uma pessoa do sexo feminino, ok? No caso, isso seria abuso dos senhores contra mim. A questão do que está acontecendo aqui na cidade, referente à nossa cidade, não sei se vocês estão entendendo o que eu estou falando. De acordo com a nossa cidade, as leis de policial feminino ou masculino não se aplicam a esse quesito, ok?
Não, mas eu tô pedindo. Acho que aplica isso, sim. Isso que eu tô pedindo. Eu tô pedindo pro senhor mostrar por quê. Então. Eu quero que o senhor me mostre. Eu quero saber por quê. Então, é isso que eu tô falando pra senhora. Não existe nenhuma lei que proteja a senhora sobre a referência de uma revista, de uma abordagem policial, ok? Então, no caso, isso seria abuso dos senhores contra mim, ok? O senhor sabe negativo, disso. Negativo, senhora. Não, afirmativo. Negativo, o senhor estaria abusando do meu corpo para fazer o serviço. Negativo, senhora. Isso a senhora tá prejugando que eu possa estar fazendo alguma coisa que ao qual não é lícito. Não, não estou apenas prejugando e sim afirmando então, isso. Então a senhora está me acusando disso? Não, o senhor, porque o senhor não fez... Não só fez... se você fizer, aí a gente vai estar te acusando sim. O senhor ainda não fez isso, eu estou apenas prejugando que o senhor possa fazer. Senhora, eu posso te contar toda a história? Eu fui abordado lá atrás por um dos policiais aí que estão aí com você, entendeu? Que pediu pra eu chupar o coisa dele pra ser liberado. Não o fiz, ele me soltou de qualquer maneira. Mas eu tinha testemunhas, entendeu, senhor? Que é aquele garoto que tá dentro do carro ali de branco, entendeu? O Claudinho. Então, a gente vai fazer o seguinte. Vocês vão poder apresentar qualquer uma das provas. O senhor, só eu falar um negócio, senhor, desculpa. Mas se eu falar que não quero ser revistado pelo senhor e o senhor mesmo assim me revistar, eu posso entrar com queixa de abuso sexual, ok? O senhor sabe disso? O senhor está ciente desse positivo? Desse não, então, vamos lá. Peraí. O que acontece? A senhora vai poder fazer isso, sim, caso a gente venha revistar a senhora. Porém, caso a senhora esteja armada, aí no caso, isso não vai valer de nada, entendeu? Ok, mas o senhor não pode fazer algo, okay. eu falando não e o senhor abusar, entendeu? Isso, além de abuso de autoridade, o senhor pode estar abusando de mim, o senhor compreende isso? Eu peço pra você ficar parado na parede. O gel é louco demais. Senhor, posso te falar uma coisa? É mais vantajoso pra mim tomar um tiro agora e voltar pro jogo e pular esse blá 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 tudo. Ah, mano, o Jair não sabe. Ô, Jair, você tem que respeitar o bagulho, mano. Respeitar o quê, mano? Os caras não respeitam nada, velho. Ah, mas você tem que respeitar. Se o cara tá te abordando, o cara tá fazendo o trampo dele, lag. Pelo amor de Deus. Peço, por favor, que o senhor permaneça aqui. Caso o senhor continue tentando se evadir do local, eu vou estar considerando que isso é desacato, senhor. Então, quando a gente tentou prender o cara lá e o cara sumiu do sequestro, você não ficou puta? Mesma coisa. Tem uma conversa civilizada. É isso que eu quero ter com o senhor, isso não tá querendo... Mas o policial não é pra enrolar a gente mesmo, tanto, okay? Mano. Não, eles enrolam demais, mano, olha isso. Quem foi que... Ou vai prender, ou vai matar, faz algum... Ei, senhor, não, por acaso não pode fazer isso, senhor, é abuso, ok? O senhor está abusando. Senhor, você botou o pé na minha frente pra eu tropeçar? Ele executou o gel, mano. Não, executou não, foi só uma arma de choque, pô. Ah, tá, o gelo é muito feio, mano. Vai tomar no banho. Senhor, por acaso, o senhor pode simplificar o que vocês todos querem aqui pra gente ser liberado de uma vez ou continuar a nossa vida? Porque o senhor tá rolando muito. O senhor, a gente já falou que o senhor não pode revistar uma menina. Se o senhor revistar uma menina, eu posso dar queixa de abuso sexual. O senhor tá ciente disso e, assim, a gente não sabe... Então, primeiramente, então a gente não sabe qual que é o problema, porque que a gente tá aqui até agora, ok? A gente não sabe até agora qual o motivo então, da gente tá aqui. Então a gente vai fazer o seguinte, ok? Ok, o que que a gente vai fazer? O que que a gente vai fazer? A gente vai ficar aqui aguardando uma policial civil feminina estar... Mais uma, cara. Ok, sério? Ok, senhor. E okay. Ela vai demorar muito, senhor? Então, a gente vai aguardar aí. Vai trazer uma... Senhor, mas eu não tenho o dia inteiro, ok, senhor? Eu tenho uma dica lá no fora, tá? Tem a informação interessante aqui pro senhor. Ah, não, aí, pô, vai lá pra levar pra DP logo, todos os policiais pelo amor fiquem de lá Deus. Fora, por favor. Eu só queria repetir esse cabo aí, ó. Pera aí, velho, pera aí, velho. Esse cabo aí, ó, que falou aí. Ô, gente, para, mano. Nossa, seu mic é muito ruim, velho. Não fala no jogo, não, pelo amor de Deus, velho. Esse cabo falou o que eu falei pra você. A gente vai estar aguardando aí. Senhor. Mas sabe o que deu ruim? O cara me revistou a força, ele já sabe que eu tenho arma, pô. Tá na parede aí, a gente vai estar esperando a então a polícia feminina. Não, ele não pode me revistar. Ele me prendeu e ficou, tipo, me puxando. Onde ele ia, eu não conseguia me mexer. Aí o cara me... Ok, senhora.
Ok, senhor. Senhor, é... Por acaso, já estamos há 12 horas aqui, senhor. Será que dá pra fazer alguma coisa? A policial feminina já está chegando. Não, que, mas o que vai ser feito aqui, mano? Senhor, deixa eu só perguntar uma coisa, senhor. Desculpa. O rapaz que prendeu a gente, ele deu algum motivo pra gente ser preso? Porque ele veio aqui, algemou a gente sem motivo nenhum, não falou nada e apenas algemou. Isso não é a primeira vez, não. Entendeu? Ainda me agrediu, E ainda, o amigo dele me agrediu. Eu não tô entendendo. Ele me agrediu e me algemou sem motivo algum. Recebemos uma queixa da vizinha. O cara com rifle, pra defesa do pessoal. Com arma de fogo no local, entendeu? Quando a gente chegou aqui, os mesmos. Eu tô com uma arma de fogo, senhor. Não tô, não, senhor. Então me libera aí. Um momento, senhor. Revista, você já me revistou, o outro já me revistou. Bota mais dois pra me revistar, cara. Senhor, o senhor não tava com ela? O senhor não estava com ela, senhor? Eu escuto, falamos a mesma coisa. Senhor, o senhor não estava com ela? Eu tô perguntando, você estava com ela, correto? 12 horas. Nem conhece ela, isso? Nem conheço, estranha. É isso, senhor? Ela é estranha, ela é estranha. Fala que você tava no Uber, pô. Fala que você tava no Uber. Fala que você tava no Uber, senhor. Eu estava no Uber, senhor. Que isso, é cara grosso, velho? Então a gente vai fazer aí chegou outro aqui, ó. Tá revistando o senhor aqui. Eu não estou revistando o senhor aqui. Acabou de me revistar. Eu não revisto. Amigo. Deixa ele revistar, mano. Não tem nada mesmo. Relaxa. Revista aí, por favor. Está revistando o senhor aqui. Revista tudo. Seja paciente aí. Tô sendo bem paciente. Até demais, até. Desce do carro aí. Ok. O cara tá no banco do passageiro. Peço que o senhor. Questão de. Fica sem dois dias de acusação falsa. O senhor não ande com muito dinheiro na mão aí, porque o senhor pode acabar sendo assaltado, ok? Vou estar soltando a algema. Hashtag medidas já. Ok. E aí eu viro e dou um socão na cara dele, imagina. Tá se retirando do local. Olha vaza, vai. Aí, ô, Gelli, te salvei, vai, vaza daqui, ela... vai. Ô, galera. Eu só vou poder liberar correu. Depois da presença da policial feminina, ok? Obrigado, hein, senhor. Tchau. Sem problema, senhor. Aguardo. Não tem problema, não. Quero meus direitos. Ok, sem problema. Pode sim, gerente. Revista aí ela, por favor. É, por acaso, eu só posso ver a identidade dela, porque ela tá parecendo meio homem pra mim. Eu posso ver a identidade dela? Pra ver se realmente é menina? É que eu sou preconceituoso, ok? Então a senhora tá... sendo... Subtenente, ele está com... O que é o Waypon? Oi? O Waypon Bat é um bastão. Taco de beisebol. Subtenente, ela está com uma pistola. Ela está com uma pistola? Fudeu! Uma pistola. Conduza ela para dentro do veículo, ok? Aqui na frente. A senhora está presa, ok? Não, mas eu tô presa por quê? Eu tô com... Porte legal de arma de fogo. Não, senhor, é apenas pra minha defesa. Mas ela a senhora não tem parte. Aquele rapaz ali, ó. Aquele rapaz aqui, ó. Senhor, esse rapaz aqui, ó. Pode conduzir ela. Esse rapaz aqui tava me agredindo. É por isso que eu pego arma, senhor. Ele tava me agredindo ali, ó. Aquele ali da esquerda. Aquele ali, senhor. Aquele ali, senhor, não vai fazer nada. Ele me agride, o senhor não vai fazer nada, é isso mesmo? Eu vou estar conversando. Cadê com ele. Cadê o direito, senhora, das mulheres nesse país, senhor? Então, mulheres não têm mais direito a nada, senhor? O cara me bateu, me algemado, ele me bateu. Não tô entendendo, senhor. Só parar de arrastar. Bando de machista opressor. Para de arrastar. Bando de machista opressor. Ele me bateu e o senhor tá me prendendo porque ele me bateu, não tô entendendo. Bando de machista opressor. Eu tenho porte de arma, não, senhor. Eu quero um advogado. Cadê meu advogado? Na mão comigo. Eu quero meu advogado. Entra no carro. Entra no carro. Pessoa aí, ó. Eu quero meu advogado, eu não tô entendendo. Por que que eu tô sendo preso? Pera aí, a senhora vai... Subtenente, o senhor me algemou. Algemou policial, vocês são muito burros, mano. Na moral mesmo. Cala a boca, eu vou meter bala.
Ei, aquele cara aqui, ó, esse cara aqui, ó, ele tava me batendo e ninguém vai fazer nada com esse cara. Esse covardão aí. Esse cara tava me batendo e ninguém vai fazer nada, é isso mesmo? Senhora, se afaste da delegacia. Não, eu não tô entendendo. Ele me bate. Não. Ele vai fugir, o senhor não vai fazer nada, o senhor não sabe nem o nome dele. Ele não vai fugir. A gente vai até a delegacia. A gente vai não, desculpa, nós vamos. Vem ser brincado. A gente vai não, nós vamos, senhor, por favor. Por favor. Conduza ela. O cara bateu na mulher algemada e o senhor não vai fazer nada, é isso mesmo? Oficial Judite. Eu sou oficial Judite. Ele agrediu minha esposa. Ela estava algemada. Oficial Judite. E eu estou grávida. Eu estou grávida e ele algemado me bateu. Não tô entendendo. Coloca ela aí dentro. Sim, senhor. Isso é abuso de poder. O senhor sabe que é abuso de poder, ok? Depois podemos dançar, subtenente. Que isso? Tá chavecando o cara aqui, velho. Pelo amor de Deus, presta atenção, moça. Vai. É um negócio sério, abuso de poder aqui. O senhor tá querendo sair com o macho seu aí? Tira ele do veículo, por favor. Tá ok, vou estar retirando ele aqui. Pronto, pode levar ele. Mete o pé! Falou! Vou meter fuga, Didi! Vini, vai embora, Vini. Muito bom, vai embora. A polícia mais atrapalhada do mundo, mano. Vai embora. Eu não acredito que eu tô gravando isso. Não! Não! Ele crashou! Não! Ah, não! Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Na moral, galera, deixa esse like aí, se inscreve no canal, assiste os outros vídeos que estão aparecendo na tela aí, porque o mico foi grande, hein? Então, por favor, senta o dedão no like e é nóis.